Bom dia! Olá, bom dia! Uma negligência da prefeitura fez com que uma menina de apenas 8 anos de idade levasse 28 pontos na perna. A Sucena caiu em um bueiro na frente de uma escola em Cariacica. As barras de ferro da estrutura estavam quebradas há algum tempo. E segundo moradores, a menina não foi a primeira vítima, não. Outras duas pessoas teriam se machucado no mesmo bueiro. O acidente aconteceu na rua Manuel Joaquim dos Santos, em Itacibá, Cariacica, quando mãe e filha voltavam para casa. A gente vindo do supermercado na calçada, eu pedi para ela ficar na calçada, que eu estava na beira do asfalto, e ela desceu da calçada ao meu encontro. Quando fui ver, ela já estava com a perna toda dentro do bueiro. Desespero foi a reação das duas quando perceberam a gravidade dos ferimentos. Cortes tão profundos que a menina de 8 anos precisou de 28 pontos por dentro e por fora da perna. Porque ela tremia, nervosa, que quando ela viu aquele corte que ela sentiu na hora que eu tirei ela do bueiro, que ela falou que estava ardendo, ardendo, mãe, você vai ficar comigo, eu estou com medo. É desesperador mesmo, a gente que é mãe, a gente quer tirar a dor dos filhos da gente, não pode. Passado o susto, ficaram as dificuldades. Fora da escola inicialmente por uma semana, a Sucena tem passado a maior parte do tempo na cama. Tô triste, porque eu não posso andar, tenho que ficar todo dia em casa, sempre em escola, uma semana. Hoje ela vai tomar a vacina da antitetânica, né? Porque o médico foi bem verdadeiro comigo, ele falou, ó, é um bueiro. Vai inflamar, é ferro, muita bactéria, mas ele muito atencioso, lavou direitinho. Inicialmente, o bueiro que fica em frente a uma escola foi tampado com esse bloco de concreto. E somente na manhã de hoje, uma equipe da prefeitura esteve no local para providenciar a troca. Eu não posso admitir que quebra uma simples bueiro desse e ninguém vem cuidar da situação. Infelizmente, está tudo abandonado isso aqui. O acidente aconteceu na última quarta-feira, mas de acordo com informações que nós tivemos aqui, outras duas pessoas também se acidentaram no mesmo lugar antes disso. Ou seja, a Sucena é a terceira vítima do descaso. Indignada, a mãe de Sucena já procurou orientação jurídica e deve entrar em breve com o processo contra a Prefeitura de Cariacica. Essa é a época de eleição, por que não vai pelo menos prestar solidariedade, perguntar se precisa de remédio, alguma coisa? Ó, eu preciso de cadeira de roda. Vocês têm condições para alugar essa cadeira? Não, no momento não. Eu e meu marido estamos desempregados. Que situação, né? Olha, realmente fica difícil de entender porque um reparo considerado simples de ser feito não tinha sido feito antes, né? E o bueiro, gente, fica em frente a uma escola. Imagina quantas crianças corriam o risco de se machucar também. A prefeitura deveria ter mais cuidado com esse tipo de serviço e fazer mais rápido. É, porque agora a responsabilidade aumentou, né? Ao invés de ter que apenas tapar o buraco, com certeza vai ter que pagar indenização para a menina, já que a mãe disse que vai procurar a justiça. E a prefeitura tem responsabilidade, sim, em casos como esse. É dever do poder público garantir a conservação das vias públicas. E no caso que vimos, nenhuma sinalização foi colocada para alertar sobre o perigo. A justiça tem julgado vários casos como esse que acabamos de ver e dado indenização para as vítimas. As pessoas devem mesmo correr atrás dos direitos que têm. A prefeitura informou que a responsabilidade no trecho é do governo do estado, por se tratar de uma obra na rodovia Leste-Oeste. Disse ainda que a empresa contratada tinha colocado uma tampa de concreto que não era adequada e por isso foi retirada. Esclareceu que mesmo não sendo de responsabilidade dela, a prefeitura fez o reparo no bueiro hoje pela manhã. Bom, o que importa é que o perigo desapareceu. Agora você vai ver cenas impressionantes de mais um caso de violência contra a mulher. A vítima é agredida pelo marido dentro de um condomínio em Jacaraípe, na Serra. O homem dá vários chutes, socos e tapas na esposa na frente dos filhos. As imagens chegaram ao delegado, que descobriu que o agressor tinha um mandado de prisão por homicídio. Para fugir da polícia, ele se jogou do terceiro andar, teve vários ferimentos e precisou ir para o hospital. A porta do elevador abre e a mulher logo é surpreendida pelo agressor. Repare que ele, de toalha, não se importa com a presença dos filhos. Segue espancando a mulher. Fora do elevador, as agressões continuam e as crianças assistem toda a cena. Ele puxa o cabelo dela, a joga no chão
e dá chutes na cabeça da vítima. Ela não consegue reagir. A violência foi gravada por câmeras deste condomínio que fica em Jacaraípe, na Serra. A polícia teve acesso às imagens por meio de denúncia anônima e iniciou uma investigação. O homem nas imagens foi identificado como Gilberto Paulo da Silva Souza. Contra o agressor, já havia um mandado de prisão por homicídio. A polícia foi até o condomínio por conta da denúncia de agressão, mas também para cumprir o mandado de prisão em aberto por homicídio. No momento em que os policiais chegaram no apartamento, a própria vítima tentou defender o agressor, dizendo que ele era um bom marido. Enquanto polícia e vítima conversavam, o homem tentou escapar, se jogando do terceiro andar do prédio. Com a queda, ele quebrou as duas pernas, os dois braços, um dente e teria perfurado o pulmão. Gilberto foi socorrido por uma equipe do SAMU e detido. A vítima não representou contra o companheiro. A mulher dele ainda tentou esconder, dizendo que ele não estava e tal, mas nós já sabíamos que ele estava lá e percebemos a rede de proteção da janela puxada para dentro. Eu falei, acho que ele está pendurado na janela. E quando a gente foi olhar na janela, ele estava escalando as caixas de ar-condicionado, descendo andar por andar. Ele já estava no terceiro andar. A gente ainda tentou convencê-lo a se entregar e voltar, mas aí ele pulou. Gente, esse é um homem covarde. As mulheres têm que parar de se esconder achando que isso está correto. Essa é uma cena horrível. Mesmo com a mulher já caída no chão, o homem não para de espancá-la e nem se importa com as crianças. A gente está vendo aí nas imagens, são duas crianças pequenas. Imagina que traumas esses pequenos não terão. Aí depois, quando viu que a coisa apertou para ele, resolveu pular do terceiro andar. No vídeo é possível vê-lo gemendo de dor. Olha, quando dói nele, ele reclama, né? Mas na hora de bater na mulher, ele não pensa na dor que ela está sentindo. Olha, todo mundo deve ajudar a combater a violência contra a mulher. Quem souber de alguma agressão deve avisar a polícia. Não podemos esperar que uma tragédia aconteça. Sobre o caso que acabamos de ver, o delegado disse que após receber alta hospitalar, o rapaz será encaminhado ao centro de triagem de Viana. O caso de violência doméstica será encaminhado para a Delegacia Especializada de Atendimento à Mulher na Serra. E que ele fique muito tempo na cadeia, essa mulher repense tudo isso. Olha, gente, agora mais uma família vítima de violência doméstica. Há 4 anos, uma nutricionista é ameaçada pelo ex-marido que não aceita o fim do relacionamento. Além da mulher, o homem persegue as próprias filhas. O carro da vítima chegou a ser destruído pelo agressor. A nutricionista coleciona boletins de ocorrência e nem uma medida protetiva conseguiu afastar a violência do ex-marido. A nutricionista de 37 anos vive hoje um pesadelo. Há 4 anos, ela descobriu uma traição do esposo e decidiu se separar. Desde então, ele não aceita o fim do relacionamento e vem fazendo ameaças. Um determinado período da separação, ele começou a me falar quase todos os dias, por telefone, por mensagens, por e-mail. Se eu não vi homens que matam mulher. E aí eu sempre coagida com isso, sempre amedrontada. Ela já coleciona boletins de ocorrência e conta que no período em que esteve sob a medida protetiva, o ex-marido não respeitava a ordem de se manter à distância e constantemente rodeava a casa onde ela vive. Ele descumpria a medida. Entendeu? Ele ligou várias vezes, ele mandava mensagem, me amaldiçoava. E um dia, dentro da minha casa, ele disse que a gente deveria ter marido e pai que mata mulher e filho. O homem não poupa nem as filhas das ameaças. As meninas de 10 e 12 anos, frutos do relacionamento, hoje também vivem com medo. Essa mensagem foi enviada por ele a uma das filhas. Ele pergunta se ela quer ver o pai ser preso e diz que a mãe o traiu. No celular da criança ainda está registrada a foto de perfil utilizada pelo pai em um aplicativo de mensagens. Para as minhas filhas tem sido muito difícil. Desde desse fato, elas não vão para a escola, elas foram hoje concluir provas. E ele manda diariamente mensagens horríveis para minhas filhas. A nutricionista já estava separada do esposo há 4 anos. E há cerca de 3 meses, decidiu iniciar um novo relacionamento. E foi aí que as ameaças ficaram mais frequentes.
Até que na semana passada, o ex-marido decidiu agir. Na hora que ele ligou para minha filha e perguntou onde ela estava, que ela abriu a porta, eu vi o carro dele. Estava parado de frente para minha casa, observando a minha casa. E aí, nesse dia, a gente ficou atento, ele ficou rodando, depois ele desceu, rodou, passou de novo. Na quinta-feira, meu namorado tinha ido tomar café na minha casa, 7 horas da noite, saiu, falou, eu vou em casa tomar banho, você passa lá e me pega para ir para a igreja. E disse que ele entra no carro, ele vem atrás, perseguição, cena de filme, uma coisa horrorosa. E o resultado foi esse. O carro do namorado da nutricionista ficou completamente destruído depois de ser atingido por pedras. Inconformado com o novo relacionamento da ex-mulher, o homem de 47 anos perseguiu e ameaçou o rapaz com uma faca. Terrível, que foi uma cena de filme, pega o celular dele, rouba o celular dele, destrói o carro dele. Hoje, o casal vive com medo. A mulher não consegue mais trabalhar e teme pelo futuro dela e das filhas. Minha vida está parada, eu estou correndo atrás de delegacia, porque não tem como conviver com esse horror e as minhas filhas amedrontadas, entendeu? É complicado, complicado. Quando o pai entra em contato com a mais velha, ela fica desesperada. Mãe, mãe, o que é que eu respondo? O que é que eu respondo? O que é que eu falo? Desesperada. A mais nova, a mesma coisa. Mãe, mãe, papai entrou em contato, o que é que eu respondo? Então, completamente desesperada. Complicado para você conviver com essa situação? Muito, muito complicado. Olha que situação difícil, hein, Isabela? Nossa, muito como difícil. Essa família consegue viver com todas essas ameaças? Não vive, né? Porque o medo não deixa. E a gente viu aí na reportagem que a mulher coleciona boletins de ocorrência, tem até uma medida protetiva. É sobre isso, é importante lembrar que desde abril, o descumprimento de medida protetiva passou a ser crime. E o agressor vai preso agora, quando se aproxima da vítima. Pois é, mas a mulher tem que avisar a polícia disso. A mulher ou outra pessoa que souber tem que ligar e avisar que o homem proibido de se aproximar está chegando perto. E tem que avisar a polícia o quanto antes para evitar uma tragédia. Bom, em relação ao caso que mostramos, a polícia informou que vai investigar essa situação. E tem que ser rápido, gente, muito rápido. E a violência contra a mulher aqui no estado chama mesmo a atenção. Só no primeiro semestre deste ano, 54 mulheres foram mortas. E a maioria dos casos foram registrados aqui na Grande Vitória. O repórter Luciano Rosetti tem mais detalhes sobre esse levantamento feito pela Secretaria de Segurança Pública do Espírito Santo. Boa tarde, Luciano. É com você. Luciano ao vivo traz mais informações. Olá, George. Olá, Isabela. Boa tarde. Que realidade triste essa, né? Nós estamos aqui na SESP, na Secretaria de Segurança Pública do Espírito Santo, porque a Secretaria divulgou um levantamento com relação a homicídios envolvendo mulheres aqui no Espírito Santo. De janeiro a julho desse ano, foram registrados 34 homicídios dolosos, além de 20 feminicídios, totalizando 54 homicídios, como vocês falaram agora há pouquinho, né? Lembrando que feminicídio é crime hediondo e é caracterizado quando envolve preconceito. É quando um homem mata uma mulher simplesmente pelo fato dela ser uma mulher. Quer dizer, para ser caracterizado feminicídio, deve haver preconceito. E esse número é alto aqui no Espírito Santo, como a gente divulgou no dado da SESP agora há pouco, né? Agora, outra informação que chama atenção, segundo o levantamento feito pela Secretaria de Segurança, é com relação ao dia da semana em que os crimes mais acontecem. Esse dia é a sexta-feira, com 22% do total de crimes. O segundo dia é o sábado, com 18%, e em terceiro lugar, domingo, com 17%. Quer dizer, a situação é mais grave nos finais de semana. Além disso, 40% dos crimes que ocorrem no Espírito Santo são registrados aqui na região metropolitana da Grande Vitória. Quer dizer, George, Isabela, uma realidade grave, gravíssima, na verdade, né? E que precisa mudar. Volto com vocês no estúdio, George e Isabela. Obrigada, Luciano. As imagens que você vai ver agora mostram como é difícil ter acesso à saúde pública. Algumas vezes o problema está na dificuldade para marcar a consulta, outras vezes a dificuldade é justamente chegar ao local da consulta. Veja o que uma paciente enfrentou. Ela estava dentro de uma ambulância que não conseguiu passar na estrada cheia de lama em Boa Vista, zona rural de Cariacica. Vídeo enviado por uma amiga do TN.
tira o paciente. Arthur, por que você não tira o paciente? De repente fica melhor para subir. Tira e a gente ajuda a subir com ela. É melhor, porque daí fica mais... Tira o risco do paciente, entendeu? Vou enviar para a tribuna hoje. Olha a dificuldade que tá tendo na prefeitura, ó. O carro da prefeitura para subir no morro com uma paciente. Vai ter que retirar a paciente do carro. Várias vezes já fui na prefeitura pedir a solicitação do conserto e até hoje eles não vieram consertar. Mas eu acho melhor tirar a paciente. A mulher anda? Ela anda. Não. Ela tem dois fêmeos quebrados. Melhor tirar ela. Porque eu acho que de repente ele pode estar com medo. Com medo da mulher. Porque se arriscar, eu tirar a mulher, ele vai mais tranquilo. Gente, gravíssimo. E você sabe o que aconteceu? A paciente, a dona Dangenira Rodrigues, foi retirada da ambulância por dois moradores da região. O carro passou e a paciente perdeu a consulta. Isso mesmo. A dona Dangenira, uma idosa que está com dois fêmur quebrados, perdeu o horário que ela tinha com o médico. E sabe como ela quebrou a perna, gente? Caindo nessa mesma estrada. Gente, isso é muito sério. Os moradores da zona rural não merecem viver o que nós estamos mostrando. A região fica em Boa Vista, perto de Novo Brasil, em Cariacica, nem é tão longe daqui da Grande Vitória. Olha, nós procuramos a prefeitura para saber por que essa estrada não recebe melhorias. Um trator, né, para dar condições de tráfego. Imagina se é uma paciente com uma urgência maior ainda. Corre o risco de morrer, porque o socorro não chega. Bom, segundo a Prefeitura de Cariacica, essa estrada recebeu aplicação de Revisol há 6 meses. Acrescenta ainda que a Cesan cortou a via para a passagem de tubulação de água na região. E finaliza dizendo que já entrou em contato com a Associação de Moradores de Boa Vista para falar que a rua está na programação para ser recuperada. Tá demorando, hein? O TN vai continuar acompanhando esse caso. É lamentável. E a gente agradece a amiga do TN que nos enviou o vídeo. Obrigado pela confiança. E você também pode fazer a sua denúncia aqui no TN. Anote o número do nosso WhatsApp. É o 99792-2530. 99792-2530. Mais um caso de envenenamento de animais na Grande Vitória. Um crime sem punição que se repete em vários bairros. Desta vez foi em Paú, Vila Velha. Incomodado com a presença de cachorros que circulam pelas ruas do bairro, tem morador colocando chumbinho na comida e deixando na calçada como isca para os animais. Uma atitude criminosa e revoltante. O cãozinho aparece na imagem agonizando. O animal está nessa situação porque foi envenenado. Por sorte, o Bob José conseguiu ser salvo. O cão de rua vive há 12 anos em Paú, Vila Velha. É muito querido por todos e, por isso, deixou muita gente preocupada. Ele tem a casinha dele na rua mesmo, todo mundo da rua cuida dele. Uma amiga minha encontrou ele caído na calçada, convulsionando, e me ligou desesperada. Aí, como a gente já está acontecendo isso muito aqui, eu já desço separado, antitóxico. Aí, quando eu cheguei lá, ele ainda estava em crise. Só que aí a gente conseguiu, com muita dificuldade, hidratando, ele conseguiu se restabelecer. O Bob foi realmente uma exceção. A Beth, por exemplo, que resgata animais aqui da região, já perdeu 5 vítimas de envenenamento. Um surto que vem acontecendo aqui em Paú há mais ou menos 3 meses. Teve até mais, só que a gente conseguiu salvar. Até uma cliente minha, pouco tempo, passeando com a cachorrinha dela, né, não observou. Ela foi lá e comeu um chumbinho. Quando chegou em casa, a bichinha já estava morta, não teve nem tempo de salvar. Esta foto é a prova do crime. Salsichas com chumbinho foram recolhidas pelas protetoras do bairro. As iscas ficam espalhadas pelas ruas de Paú. A gente precisava pegar essa pessoa para poder punir, porque ele vai continuar matando esses animais. O trio afirma que em Vila Velha não há um serviço voltado para castração ou acolhimento de animais, o que torna a situação ainda mais grave. Isso só vai aumentando o número de animais na rua. A gente só precisava disso, castração fornecida pela prefeitura. Mas está muito difícil. Já há anos a gente vem batendo nessa tecla, a gente vem pedindo. Só que ano após ano muda prefeito, muda
Tem eleição e eles prometem e nada é feito. Lembrando que trata-se de crime. Ao invés de tirar a vida de criaturas tão inocentes, por que não adotar? Esses filhotes, por exemplo, estão à espera de um lar. Ao invés de comprar, adote, né, que tem milhões de cãezinhos precisando ser adotados. Resgatamos uma cachorra prenha, maltratada, entendeu? A ponto de estar comendo um veneno. Aí resgatamos ela e ela teve 6 filhotes. E aí tá aí para adoção. Essa é uma atitude cruel e criminosa. A polícia afirma que é importante registrar as ocorrências de envenenamento. Quanto à castração, a Prefeitura de Vila Velha disse que criou um conselho para discutir políticas públicas e fazer campanhas educativas para reduzir o número de cães e gatos abandonados. Disse ainda que só recolhe os animais com mudança de comportamento ou doenças que coloquem em risco a população. Bom, os protetores sugerem na reportagem a castração para reduzir o índice de animais de rua. Infelizmente, o município não presta esse serviço. Uma pena, né? Lembrando que maus tratos a animais pode dar de 3 meses a 1 ano de prisão. O alerta agora é para quem está com problemas financeiros. Aqui no estado são mais de 600 mil endividados. Gente com contas atrasadas que perdeu emprego, acumulou empréstimo, haja saúde para suportar a pressão. Pois é, Isabela, dívida tira o sono, provoca estresse e depressão. É preciso encarar o problema de frente e buscar alternativas para sair do vermelho. Caso contrário, as doenças se agravam e podem afetar cérebro e coração. É um perigo, hein? Há 2 anos, a Patrícia passou por um problemão de tirar o sono. Ela perdeu o emprego e decidiu comprar alguns produtos para revender e fazer um dinheirinho. O problema é que as mercadorias foram compradas no cartão de crédito e sem o retorno das vendas, já viu, né? Não deu para mim quitar a dívida, né? E foi só acumulando juros, foi virando uma bola de neve. E o problema com as dívidas tirou o sono da Patrícia literalmente. Com as contas chegando e sem dinheiro para pagar, ela começou a sofrer com os sintomas da ansiedade. Tinha noite que eu não dormia, estava muito apreensiva, muito preocupada, né? Porque eu não tinha como, o que fazer, né? E a Patrícia não está sozinha. O último levantamento feito pelo Serviço de Proteção ao Crédito, o SPC, mostrou que cerca de 70% dos brasileiros sofrem de problemas de ansiedade, como a insônia, por exemplo, por causa de problemas financeiros. 30% das pessoas que buscam um médico por causa de insônia se queixam de alguma dificuldade financeira. O estresse pode levar a aumento das doenças cardiovasculares e pressão alta, né? Infarto, aumenta o índice de ansiedade, de depressão, de insônia, de alcoolismo. Normalmente as pessoas abusam de álcool, aumenta o consumo de cigarro também, que também pode refletir negativamente na saúde. A dívida da Patrícia foi adquirida por meio do cartão de crédito. E segundo essa especialista em educação financeira, ele é o principal motivo dos endividamentos. A população, infelizmente, ainda não sabe usar esse documento, né, essa ferramenta, acaba fazendo dele uma extensão da sua renda e se endividando, né? Ou a pessoa tem um salário, enfim, de R$1.000, R$1.500, tem um limite de mais R$1.000 no cartão, acha que a renda dele é R$2.000, R$2.500. E aí, no outro mês, não tem dinheiro para pagar essa fatura. Segundo a Câmara de Dirigentes Lojistas de Vitória, só aqui no Espírito Santo, mais de 600 mil capixabas estão com dívidas atrasadas esse ano. E para essa turma não perder o sono, a especialista dá as dicas. Entrar em contato com o cartão de crédito ou, enfim, com a empresa que ela está, né, com essa dívida e para negociar. Sempre, de preferência, pelo menos, que tenha alguma reserva já para dar de entrada. E a outra dica é que essa renegociação, as parcelas caibam no orçamento da família. Não adianta nada renegociar uma dívida e não se enquadrar no orçamento. Tem que ter calma, tem que ter controle, né, equilíbrio, muita sabedoria para fazer as dívidas, né, as contas, né, tudo certinho, direitinho, né? Que lá na frente dê tudo certo, né, para não ter consequências erradas, né?
É, e para não ficar doente, o jeito é buscar um remédio para o problema, que é a negociação. Busque a instituição bancária, financeira ou a loja e negocie. Os PROCONs podem ajudar nesse processo também. E a especialista que deu entrevista para a gente trabalha numa faculdade que faz atendimento de graça e pode ajudar a colocar suas contas em ordem. É a Faculdade Pio 12, em Campo Grande. As pichações nos muros na região da Grande Terra Vermelha, em Vila Velha. As mensagens de ameaças que haviam sido apagadas foram pintadas novamente. Duas pichações foram registradas na região. Estavam exatamente em cima das outras que tinham sido apagadas por funcionários da prefeitura. De acordo com a polícia, a sigla JG2 se refere a uma das facções criminosas de João Goulart. Já a palavra brota seria uma espécie de demarcação de território e provocação aos rivais. A polícia acredita que as mensagens tenham sido feitas na madrugada de quarta para quinta-feira. Foi por não obedecer a uma mensagem feita no muro na mesma região que a universitária Thaís Oliveira Rodrigues, de 18 anos, foi morta no começo do mês. Ela estava com familiares no carro e foi atingida por vários tiros. A Prefeitura de Vila Velha disse que vai enviar uma equipe à região na próxima segunda-feira para apagar novamente as pichações. O serviço será feito com escolta da Polícia Militar. Olha, uma queda de braço entre as autoridades e o poder paralelo, o tráfico de drogas. É o que demonstra esse tipo de situação. Mal a tinta seca e os traficantes voltam a demarcar o território. E mais uma vez, né? É preciso uma ação efetiva do poder público. Apagar as mensagens até ajuda, mas enquanto o traficante estiver dominando o bairro, as mensagens vão continuar sendo escritas. E apagadas ou não, a ação vai continuar, não é, Isabela? No bairro Planalto Serrano, na Serra, os telhados de várias casas estão com buracos. O problema é causado pela falta de proteção na quadra do bairro. Ficou confuso? Calma, a gente explica. É que a bola vai parar no telhado das casas e os moradores é que acabam ficando no prejuízo. Para brincar no parquinho da praça, as crianças precisam de uma proteção um tanto diferente. Partiu Bairro. No Partiu Bairro de hoje, vamos falar de uma situação muito complicada. Uma situação que está deixando estas crianças com medo. Não tem como ficar com o pé pelado aqui. Neste parquinho em Planalto Serrano, na Serra. Sabe por quê? Por conta dela. Ela. Todo mundo tem medo dela. Ela. Da Mi. Agora, no Partiu Bairro. Tensão. Muita tensão. Mostra, Bruno. Chama a vinheta, Leandrinho. A praça fica em Planalto Serrano, no bloco C. Vamos partir este partiu em três partes. Relaxem, a redundância é proposital. Vamos começar a falar da quadra. Ela deveria ter um alambrado. Até tinha, mas como estava quebrado, a prefeitura retirou. Só que não tem mais proteção. Aí, quando rola aquela peladinha... Quando a bola é chutada, ela pode parar em qualquer lugar. Como, por exemplo, na casa da Sara. E tem parado muita bola por aqui, né? Vai parar no telhado. Quebra, quebra aqui o telhado aqui da vizinha aqui, ó, do mercadinho dela aqui. Pega nas crianças, não pode sentar na frente de casa. Infelizmente é assim aqui. Seu Edivaldo, o senhor mostrou aqui a sua casa pra mim. O telhado tá parecendo uma peneira de tanto buraco. Tá, aqui lá a bola passa por cima daquela quadra que você viu ali, do negócio que tem, e lá vem direto aqui, ó. A gente que tem que arrumar e colocar. Segundo ponto a ser problematizado. Os bancos de madeira que ficam expostos diariamente ao sol e à chuva estão quebrados ou em péssimas condições. O terceiro ponto está relacionado ao parquinho. O parquinho que abriu o partiu. Até rimou. Vamos desvendar agora o porquê as crianças em Planalto Serrano estão equipadas com sacolas biodegradáveis. Por quê, Daniel? Por causa da micose. Nossas crianças nós não podemos deixar brincar pelo fato que quando eles entram aparece vários tipos de doença, micose, aparece feridas. A gente tem que estar sempre correndo atrás do UPA para estar medicando, né? Quando eles entram tem que entrar assim, de sacola. Além da micose,
tem os brinquedos quebrados. Falando em coisa quebrada... Dona Raiele, vem cá, por favor, Raiele. Raiele, senta aqui. Produção, banco, produção! Tá meio complicado aqui, banco quebrado. Tá feio o negócio aqui. Toda a situação aqui é complicada. A gente quer trazer os sobrinhos, os filhos, igual tem muitas mães que querem brincar no parque e não pode, porque é cocô, é xixi, é cachorro, então lá dentro é complicado. E a prefeitura não faz nada. Desde quando isso aí tá assim? Ninguém faz nada. Tem que ter uma providência. Olha, a Prefeitura da Serra disse apenas que vai mandar uma equipe ao bairro nos próximos dias para avaliar a situação. A gente espera que alguma providência seja tomada o quanto antes. Afinal, como bem disse o Daniel, quando a criança fica doente, né, por causa da contaminação na areia do parque, a saída é correr para o PA. Daí a unidade fica superlotada por causa de um problema que poderia ser evitado se houvesse uma ação eficaz por parte do município. Pois é, vamos falar de eleição, Isabela. A campanha eleitoral mal começou. No rádio e na TV teve início hoje, mas nas ruas um velho problema. Material político jogado nas vias. Amigo do TN enviou fotos de santinhos no chão dos bairros São Pedro e Vila Palestina em Vitória. Vamos aproveitar essa participação do nosso amigo para fazer um pedido aos candidatos. Campanha limpa, hein? Em todos os sentidos, beleza? O eleitor agradece e você também pode mandar para a gente fotos ou vídeos com a sua denúncia ou reclamação. Anota aí o nosso WhatsApp 997922530, 997922530. E chegou aquela hora, aquela que deixa todo mundo com água na boca, principalmente agora, né, no horário de almoço. Gente, é realmente uma maldade com a gente essa dica do chefe, né? E a maldade de hoje, Isabela, é um doce muito tentador. Você já provou coxinha de leite em pó com recheio de morango? Esse eu nunca vi, não. Olha, pois pode se preparar. Felipe Chicarino e Bruno Passos se acabaram. Confira aí. Hoje é sexta-feira, hein? Sextou! Eu sei, assim como semana passada, deve estar esparramado no sofá, só esperando ansiosamente pela dica do chefe. Quem disse que a dica do chefe é momento de engordar? Pelo contrário, olha, alimentação saudável, ó. Morango. E o que que morango tem a ver com a nossa iguaria de hoje, hein, Geise? Hoje nós temos coxinha de leite em pó, leite condensado e morango, gente. Se a coxinha é de recheio de morango, ela é saudável. Com certeza, é fitness. Posso comer à vontade? Claro, quantas você quiser. Bom, sabia. Leandrinho, chama a vinheta aí, vinheta nova. Boa essa vinheta que você fez, hein? A receita é para 10 coxinhas. Para preparar o quitute, você vai precisar de uma lata de leite condensado, 80 gramas de leite em pó e 10 morangos. A manteiga é apenas para untar a mão na hora de modelar a coxinha. Ingredientes separados, coloque o leite em pó e o leite condensado na panela. Leve ao fogo e mexa bem. Muito bem. Beleza, eu peguei os ingredientes, joguei na panela e coloquei no fogo. Mexe por quanto tempo? 10 minutinhos. 10 minutinhos até já são suficientes. A quando você virar assim, o brigadeiro vai virar junto, virar uma cambalhota sem grudar no fundo da panela. Aí vai estar no ponto certo. Depois tem que deixar descansar alguma coisa ou não? Você deixa esfriar em temperatura ambiente até que você consiga tocar e não esteja morno. Esse descanso tem algum tempo? Umas 2 horas. Tem que esperar 2 horas pra comer? Ou você coloca no congelador 10 minutinhos e tá bom. Pra dar uma acelerada no processo. Isso. Depois de permanecer descansando na geladeira, como o Geise explicou, é chegado o momento de montar a coxinha. Coloque o morango no centro da massa. Modele em formato de coxinha e passe no leite em pó. Repetido o processo nas 10 coxinhas, é só se entregar ao doce prazer do doce. E não é um doce qualquer, viu? A coxinha
Acabamos aqui de pensar num nome pra ela. Coxinha do Amor. O que você achou? Adorei. Morango, tem tudo a ver. Morango dentro de uma coxinha. Ela tá com cara de quem tá apaixonada. Tá? Me diz o que ela significa pra mim. Se ela é um morango aqui do Nordeste. Gostou? Tá apaixonada agora? Eu acho que agora eu vou ficar. Pois é, quer deixar o seu final de semana mais romântico, mais apaixonante? Faz aí a receita que você acabou de aprender aqui na Dica do Chefe. Certo, Geisa? Com certeza. Faz que todo mundo vai gostar, gente. Ó. Bora, fui. Muito boa, né, Isabela? Comendo com essa boca boa ali deles, né? E vai lembrar que a Geis veio aqui na redação e ela trouxe também um conezinho de chocolate com recheio de brigadeiro, que eu vou te falar, muito bom, hein? Mãos a receita fada. Também maravilhosa. É, esse daí é o morango sedutor. Do Nordeste, do Sudeste, né? Arrasou aí, hein, Felipe? E o Felipe não perde tempo, né? Mas essa coxinha, gente, em pó, com morango... Tá maravilhosa mesmo. Olha, Geise, parabéns. O pessoal devorou as que você mandou pra gente. E se você quiser conhecer mais delícias feitas pela Geise, como o Jorge já contou uma receitinha aqui, é só acessar o Face ou o Instagram, @ggourmet com dois T's. Bom, e a gente também te convida a participar da Dica do Chefe. Ligue pra nossa produção, 3331-9062. E daqui a pouquinho a receita de hoje vai para o nosso site, tribunaonline.com.br. Policial civil é assassinado dentro de casa. O criminoso invadiu a residência e atirou contra o PM. A gente já volta agora, 12:22. Polícia recupera produtos furtados de uma casa no norte do estado. Parte do material estava escondido em um supermercado. Após receber denúncias, a polícia encontrou o autor do furto, Rafael Andrade Moraes, de 36 anos. Confessou o crime e disse ser viciado em drogas e álcool. Com ele, a polícia encontrou roupas, bolsas e calçados furtados de uma casa no centro de Colatina. O restante do material, que eram joias e bijuterias, estavam escondidos em um guarda-volumes de um supermercado. Rafael acabou preso e levado para a delegacia de Colatina. Funcionários do Centro de Controle de Zoonoses ficaram feridos em Linhares depois que o teto da unidade desabou. Os funcionários se preparavam para as atividades do dia quando a estrutura caiu. Os dois foram atingidos pelo gesso e tiveram que ser levados para o hospital. No imóvel foram encontrados problemas estruturais como rachaduras e infiltrações. A caixa d'água da unidade também já havia sido condenada. O laudo foi emitido na última quarta-feira. Após o acidente, colegas das vítimas ficaram assustados e decidiram ficar do lado de fora. A Prefeitura de Linhares disse que prestou assistência aos funcionários, que já providencia a reforma da sala, onde aconteceu o problema nas placas de gesso. É evidente que a situação poderia ter sido evitada, né? Rachaduras e infiltrações são sinais claros de sérios problemas estruturais. Ainda bem que esses funcionários não tiveram ferimentos mais graves, mas isso não diminui a gravidade da situação. Policial civil é assassinado dentro de casa no sul do estado. O crime aconteceu durante a madrugada em Cachoeiro de Itapemirim. O investigador Elias Mariano, de 51 anos, foi morto dentro de casa. De acordo com a PM, o criminoso teria invadido a residência e atirado contra o policial. Em seguida, o bandido levou uma viatura descaracterizada. Uma equipe de resgate do Corpo de Bombeiros foi acionada, mas já encontrou o policial morto. Elias trabalhava na 7ª Delegacia Regional de Cachoeiro há 7 anos. Antes, atuou na Polícia Militar Capixaba. Infelizmente, mais um policial é vítima da insegurança no estado. Insegurança que não escolhe vítimas. Um suspeito foi preso no final da manhã em Muqui e levado para a Delegacia de Cachoeiro. Em nota, a Secretaria de Segurança do Estado lamentou o assassinato do investigador e manifestou solidariedade aos familiares. A gente volta rapidinho com as imagens do dia. Sai daí não, instante só, agora 12:27.
Muda-se o endereço, muda-se o RG, mas o enredo da história é sempre o mesmo. Mulheres vítimas de homens agressores. Até quando, hein? A resposta é individual. Cada um sabe o tamanho da sua dor e até onde você suporta vivê-la. O opressor muitas vezes usa remédios disfarçados de carinho após o espancamento. Um presente depois da ofensa. E assim você vai tentando curar a ferida aberta que não cicatriza. E sabe por quê? Porque não é machucado externo. Feriu a autoestima e a sua dignidade. Hoje, mais uma vez, o TN abordou a violência doméstica e trouxe dados que mostram como as mulheres precisam mudar o comportamento e não aceitar passivamente as agressões diárias. Denuncie, procure ajuda da polícia, se fortaleça. Você não cometeu crime para viver numa prisão. Há um mundo lá fora e você pode se surpreender quando conhecê-lo em paz. Uma boa tarde para você. Eu te espero logo mais no Tribuna Notícias, segunda edição, às 7h20. E você fica agora com ela, Débora Moraes e o Ronda Geral.